Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Queridos irmãos, neste domingo 21 depois de Pentecostes, eu gostaria, deixando esta maravilhosa parábola que lembra a nossa dívida com Deus, 10 mil talentos, uma quantidade, pertence à quantidade, à dívida de um país, então uma quantidade que não é individual, mas para mostrar como o perdão de Deus é tão generoso conosco e como nós temos tanta dificuldade em perdoar o nosso próximo. Mas eu quereria não deixar passar, digamos, o evento que teve lugar no passado dia 1 deste mês, foi a vigília penitencial preparatória para a continuação do sínodo na Basílica de São Pedro. Foi o Papa quem presidiu esta vigília penitencial. E penitencial porque na celebração ouviram-se três testemunhos de pessoas que sofreram o pecado do abuso por parte da Igreja, o pecado da guerra. Alguém também lamentou o pecado da guerra e depois também o pecado da indiferença perante o drama da imigração. E depois, a continuação, depois destes três testemunhos, sete cardeais que representavam a Igreja Católica expressaram vergonha e pediram perdão pelos abusos e pecados da Igreja. São os novos pecados. A Santa Sé determinou que há pecados sociais, pecados sinodais, pelos quais também estão a pedir perdão. Então, cada cardeal pediu perdão por 17 não pecados capitais, pelos pecados sinodais. O pecado contra a paz. O que significa? Pecado contra a paz. A Igreja tem pecado contra a paz. Contra a criação, os povos indígenas, os migrantes. Pecado dos abusos. Pecado contra as mulheres, a família e os jovens. A Igreja Católica também teria falhado. E teria pecado contra isso. Pecado da doutrina usada como pedra de arremesso. Não está mal. É rebuscado, mas isso é pecado da doutrina usada como pedra de arremesso. Seria isto instrumentalizar a doutrina para condenar o próximo. Esta é a ideia, não é? O pecado contra a pobreza e, atenção, o último, o pecado contra a sinodalidade. Ou seja, falta de escuta, de comunhão, de participação de todos. Sete cardeais, representando a Igreja Católica, pedir perdão por estas faltas que a Igreja teria cometido ao longo dos 2000 anos. E no final, o Papa então dirigiu um pedido de perdão a Deus e à humanidade. Na carta aos Efésios, São Paulo diz que Cristo amou a Igreja, sua esposa, e se entregou para santificá-la, para tornar-la gloriosa, sem mancha, santa e imaculada. E a Igreja Católica sempre afirmou que ela, como sociedade, é santa num grau transcendente. Igreja, uma, santa, católica e apostólica, são as notas pelas quais podemos distinguir precisamente a sociedade fundada por Cristo e de toda e qualquer outra instituição humana. E a santidade, quando é aplicada à Igreja, significa, primeiro, que ela visa produzir santidade nos seus membros e possui os meios capazes de assegurar este resultado. E, em segundo lugar, que as vidas de seus membros correspondem, pelo menos em alguma medida, a este propósito da Igreja. Isto é, os membros da Igreja conseguem demonstrar uma santidade real e não meramente nominal. Quando falamos de virtudes do ideal cristão, estamos a falar, digamos, de umas virtudes que estão absolutamente fora do âmbito da mais alta ética pagã. A caridade cristã, a humildade e a castidade são exemplos desta virtude que exige a graça de Deus. São virtudes que não se podem praticar pelas forças humanas. Eu não consigo a pureza pelos meus meios, porque eu quero ser puro. Obtenho a castidade porque suplico a Deus com humildade a graça de manter-me fiel à sua santa lei. Eu não sou humilde porque gosto de ser humilde. É contrário à minha natureza. O meu ego tende sempre a apresentar-se, a afirmar-se. E é porque eu contemplo o exemplo de Nosso Senhor que então vou tentar ser manso e humilde como Ele é. A caridade, o amor do inimigo, não é natural, olho por olho, dente por dente. Era antiga lei para evitar os excessos da vingança. Mas caridade para com o inimigo
precisa da graça de Deus, eu não consigo amar naturalmente o meu inimigo. Esta caridade que Cristo expõe no Sermão da Montanha, na parábola do bom samaritano, uma caridade que não conhece fronteiras, os migrantes, está na parábola do bom samaritano, que abraça tanto o amigo como o inimigo, ultrapassa, esta caridade pregada por Cristo, ultrapassa tudo o que os moralistas tinham pensado ser possível para os homens. E esta caridade que Cristo exige não é só para alguns escolhidos, é para todos os seus seguidores. Não há exceção. E não é difícil mostrar que unicamente a Igreja Católica Romana é que mantém realmente as indicações de nosso Senhor Jesus Cristo. Pensemos na exigência da indissolubilidade do matrimónio. Unicamente a Igreja Católica mantém a integridade do ensinamento de nosso Senhor. Todo o resto de religiões, todo o resto de seitas cristãs, digamos, cederam às exigências da paixão humana. A Igreja Católica é a única em lembrar quais são as normas que devem regir precisamente o matrimónio. A santidade com que Cristo dotou a sua Igreja é a marca distintiva dos seus filhos. E Nosso Senhor não diz nada que sugerisse que os seus seguidores seriam todos santos. Não, o Senhor ensinou a parábola do trigo e do joio, a parábola da rede que apanha toda a espécie de peixes, há uma distinção entre os bons e os maus, elementos dignos da fé que professam e elementos que são indignos, maus católicos. O Senhor até falou da diferença que a graça produz em cada alma nessa parábola de quem semeia a sua semente. O resultado depende da colaboração de cada alma. Cristo, propriamente, ele quis ter um Judas entre os seus apóstolos. Deus nunca vai violentar a nossa vontade, a nossa liberdade. Mas podemos ter a certeza, digamos, de que tal como na Igreja as luzes são mais brilhantes, também as sombras serão mais escuras. Esse dito latim que diz corruptio optimi pessima. Digamos, a corrupção dos melhores é a pior que existe. E, de facto, um católico indigno, um sacerdote indigno, cairá mais baixo do que um pagão indigno. E assim. Mas atenção, se a fé nos ensina que não há salvação fora da Igreja Católica, também temos de admitir que fora da Igreja Católica não há nem pode haver verdadeira santidade. É tão importante isso. Atenção, Deus continua a trabalhar nas almas. A graça circula em todas as almas. Mas o que falta é este equilíbrio de todas as virtudes que unicamente se dá na Igreja Católica. Pensemos que, além disso, fora da Igreja e da graça, não é possível alcançar as virtudes teologais. Fé, esperança, caridade existem unicamente na Igreja Católica. Então, para mostrar também que a Igreja é santa, não é só falar no seu ensinamento, na sua fé, na sua lei, nos seus sacramentos. Digamos, a Igreja está dotada destes meios de produzir santidade e, de facto, um grande número cultiva esta santidade. É um facto. Digamos, é na Igreja Católica que encontramos uma maravilhosa sucessão de santos cujas vidas foram como faróis na história da humanidade. E em matéria de santidade, a supremacia do São Bernardo, de São Francisco, do São Domingos, de um Santo Ignácio e uma Santa Teresa, saltou inquestionáveis como a de Alexandre Magno, César ou Napoleão na arte da guerra. E fora da Igreja Católica, o mundo não tem nada para mostrar que se possa comparar com estes santos. Além disso, Deus, como dizer, Deus também honrou esta santidade com poderes milagrosos. O milagre também existe unicamente na Igreja Católica. E se o milagre não é sinônimo de santidade, o milagre não é santidade, não deixa de ser a atmosfera em que se move a santidade. Desde os tempos dos apóstolos até os nossos dias, a vida dos santos mostrou-nos quantas vezes as leis da natureza foram suspensas pelas suas orações. Então, pode então a Igreja pedir perdão pelos pecados de seus filhos? A Igreja pede perdão pelos pecados de seus filhos. Há 2000 anos que está a fazer isso. Mas atenção, não como ofensora, mas como ofendida. Não como enganadora, mentirosa,
abusadora, mas como injuriada. Não como culpada, a Igreja Católica, mas como mãe inocente e fiel. E pede pelos seus filhos. Mas a Igreja é santa e nunca pode, em rigor de justiça, ser culpada a ela pelos pecados dos seus filhos. Se um rei cristão, se um papa, se um bispo, se um sacerdote, se um fiel cometem pecados, é evidente para um juiz honesto, que ele o fez contrariamente aos mandamentos, aos exemplos e às influências da santa instituição que a eles pertencem. E Nosso Senhor, além disso, em cada situação de heresia, de pecado que invadisse a Igreja, suscitou, despertou os anticorpos necessários. Então, pretender que a Igreja peça perdão ao mundo, tomando sobre si a culpa dos seus filhos, é cometer uma injustiça com tantos santos que deram a sua vida pelo amor de Deus e das almas. É desrespeitar esta santidade da Igreja e é blasfemar contra a santidade de Deus, que na pessoa do Verbo é a sua cabeça e no Espírito Santo o seu coração. Quem está detrás da Igreja Católica? Deus, Nosso Senhor e o Espírito Santo. Se eu ponho em dúvida a Igreja Católica, estou a pôr em dúvida o seu fundador, o Espírito Santo, que dá vida e graça a esta Igreja. Por isso, todos estes actos oficiais, aos quais estamos habituados, infelizmente, actos oficiais pelos quais, em pretenso nome da Igreja, pede publicamente perdão, como se fosse pelas próprias culpas, não deixa de ser um ultraje contra a Igreja, contra a Santa Igreja. E depois, o que significam, certo, estes novos pecados sinodais? Pecado contra a paz. Pecado contra a paz. Então, eu agora tenho de tomar uma determinação se estou pela Ucrânia ou estou pela Rússia. É obrigação da Igreja tomar uma decisão sobre o tema. Então, sou responsável por inclinar-me por um país ou por outro. Na questão de Palestina e os judeus, tenho de tomar uma decisão e a Igreja oficialmente tem de dar uma... E completamente, o que significa o pecado contra a paz? O que significa o pecado contra os povos indígenas? O que significa o pecado de doutrina usada como pedra de arremesso? Pensemos em tantos missionários que abandonaram os seus países, que deixaram a sua vida, que foram para lugares realmente, digamos, novos. Deixaram a sua vida muitos antes de chegar ao lugar de missão, pensando sempre em transmitir a fé católica, em dar o reino de Deus, em despertar nas almas o desejo da sua salvação. E eles o que fizeram então? Então foram uma pedra de arremesso e instrumentalizaram a palavra de Deus contra... É ridículo, é ridículo. A transmissão da doutrina é uma das mais altas expressões da caridade para com o próximo, porque conduz à verdade conduz à felicidade, e a felicidade conduz à salvação eterna. E esta é a missão da Igreja Católica, continuar a missão de Nosso Senhor Jesus Cristo. O que é o pecado contra a sinodalidade? É tão ridículo. São estas noções tão abstractas, tão... Sinodalidade, então eu peco quando não estou à escuta, quando não estou em comunhão e não participo com todos. Então, bom, pobres tímidos, não? Os tímidos são os que pecam contra tudo isto. Não, é tão ridículo, é tão ridículo. Então, como dizer, pedir a Nossa Senhora esta santidade, sim, porque, como dizer, os católicos somos os que devemos dar, de alguma maneira, sinais desta santidade. E Deus nos fez o privilégio de estar na tradição, isto significa que, de alguma maneira, por esta luz recebida, por este compromisso que Deus deixa em nós, nós temos de procurar a santidade. Temos de agradecer a Deus, olha, não ter este pensamento tão etéreo, tão abstracto, tão vazio, não é, da Igreja moderna. Santidade consiste numa coisa concreta, é cumprir com os mandamentos, manter a graça de Deus, ser filho de Deus e da Igreja e alcançar a salvação eterna. Isto é que é a santidade, a perfeição. E todos nós queremos ser dignos discípulos de Nosso Senhor, dignos soldados de Nosso Senhor. Então, primeiro, dar a Deus graças por ter recebido estas luzes que fazem de nós, olha, almas escolhidas de uma certa maneira. Mas depois o compromisso, não temos direito a permanecer na tibieza. Deus não dá, digamos, a sua graça para que depois fique estéril.
Nosso dever é responder a esta graça e tentar ser realmente modelos. Quem saiba que eu sou tradicionalista, que eu tento praticar, digamos, todo o que a Igreja Católica pediu, consigamos ser realmente um exemplo para quem olha para nós. Porque tentamos praticar, fazemos esforço, não que sejamos santos, mas temos esta tendência séria para procurar a humildade, a paciência, a caridade para com o próximo, todas as virtudes que constituem a vida cristã. Temos esta obrigação e temos de destacar entre todos e, em comparação com os modernistas, por este nosso desejo sincero de alcançar a perfeição. Então, pedir esta graça a Nossa Senhora porque nós, olha, nós, isto é uma graça. Outros o fariam muito melhor no nosso lugar. Eu poderia ser pior do que sou. Quantas almas com as quais Deus permite que, olha, se afastem, se desviem e continuam mal e vão de pior em pior. E Deus não concedeu, digamos, Deus não permitiu que fosse o caso. Mas esta responsabilidade pedimos a Nossa Senhora, não, esta graça de santidade. Quantos ofendidos ou escandalizados pelos defeitos, ah, então eu deixo a Igreja Católica porque muito bater no peito e depois faz, não, precisamente, tu és um mau católico. E nós temos de ser bons católicos por aqueles que não são bons católicos. E temos de suprir aquilo que os outros não fazem. Os outros não praticam a caridade, eu devo praticar a caridade. Os outros não são humildes, eu devo ser humilde. E responder então sim a esta vocação a qual Deus me chamou. Isto pedimos a Nossa Senhora. Porque a Nossa Senhora, é consciente desta santidade da Igreja. Não há santidade sem Nossa Senhora. Toda a santidade passa através das suas mãos. Então, quem melhor que Nossa Senhora vai facilitar, digamos, a nossa constância, a nossa perseverança no bom caminho? Santo Afonso fala precisamente da necessidade de brilhar Nossa Senhora nestes últimos tempos. Falou no século XVIII. Nestes últimos tempos. Não viu o que seria o futuro da Igreja? Não viu o que seria o Concílio Vaticano II? Nem imaginava que fosse possível. Mas Maria então brilhará em misericórdia para reconduzir e receber amorosamente os pobres pecadores e extraviados. Brilhará depois em força para se opor aos inimigos de Deus. Esta força é precisa hoje para opor-nos ao modernismo. São inimigos de Deus. Não cumprem com o que a Igreja Católica deveria ser. E finalmente Maria brilhará em graça para animar e suster os valorosos soldados e fiéis servos de nosso Senhor Jesus Cristo. Isto é que nós queremos ser. Animar e suster os valorosos soldados e fiéis servos. E nós queremos ser soldados e nós queremos ser fiéis servos de nosso Senhor através de Maria. Porque sabemos que Maria automaticamente vai dirigir-nos para nosso Senhor. Então que ela então nos ajude a ser fiéis à nossa vocação de católicos. Ser católicos não de nome, de prática. Ser um bom exemplo para todos os demais. Praticar esta santidade na nossa vida particular, na nossa vida social. E combater, então, pelos interesses de Nossa Senhora, da Santa Igreja, de Nosso Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.